De acordo com a proposta aprovada pelo Senado Federal, as eleições municipais serão realizadas ainda este ano. O primeiro turno no dia 15 de novembro e o segundo turno no dia 29 de novembro. A PEC foi resultado de ampla discussão com médicos, vereadores, prefeitos, ministros, juristas e sociedade civil organizada. Esta ideia não saiu daqui do Senado Federal. Fomos provocados pelo momento que estamos vivendo. O Tribunal Superior Eleitoral chamou os especialistas, chamou a comunidade médica e temos uma realidade que precisa ser enfrentada. Então, aqui não se trata de uma decisão política, aqui trata de uma questão sanitária. O TSE é mais do que estar de acordo com o adiamento. Nós recomendamos o adiamento ao presidente do Senado e ao presidente da Câmara. Portanto, os políticos, se quiserem, podem botar esse adiamento na nossa conta, porque, e não é uma decisão política, é uma decisão técnica, porque se todos os médicos que são referência nas suas áreas, recomendaram isso, a gente na vida deve seguir a ciência. Mesmo com a pandemia, a proposta estabelece que o voto continua sendo obrigatório, mas leva em consideração a possibilidade de risco sanitário. Nos municípios com alto risco de contaminação, as eleições poderão ser realizadas até o dia 27 de dezembro, caso tenham parecer favorável do Supremo Tribunal Federal e com o acompanhamento da Comissão de Covid-19, do Congresso Nacional. No Maranhão, dos 217 municípios, 214 já têm casos confirmados da Covid-19. Até esta quarta-feira, o estado já contabilizava mais de 73 mil casos do novo coronavírus. A capital, São Luís, segue liderando com o maior número de casos confirmados no Maranhão, com 12.635 pessoas infectadas. Os vereadores de São Luís apoiam a proposta aprovada pelo Senado. A gente segue aqui acompanhando cada passo, mas também segue cumprindo a lei em vigor, cumprindo a lei vigente, né? Cumprindo os prazos vigentes que não alteraram até o presente momento. Lembrando também que haverá muita mudança em relação às práticas de campanha no decorrer da campanha eleitoral. Para este advogado especialista em direito eleitoral, a situação sanitária de cada localidade não pode ser descartada, como prevê a PEC aprovada. Respeitando-se também a grave crise sanitária, as recomendações da Organização Mundial de Saúde. Vivemos uma situação excepcional, as eleições marcadas para o dia 4 de outubro, conforme de praxe, já definida na nossa Constituição desde 1988, mas que devido a essa situação excepcional, essa situação grave que nós estamos vivendo, resolveu-se adiar a data das eleições. É claro que esse adiamento, esperamos que o país todo possa realizar com tranquilidade, com segurança, especialmente para os mais vulneráveis, as eleições nessa data agora definida, para garantir a todos condições isonômicas de participar do processo político.